Dançar é uma coisa maravilhosa. Quando você fala em dançar, você mexe o seu corpo e você se solta. Dançar traz uma leveza para todas as almas. Dançar é um bálsamo, nos limpa, faz a nossa alma leve. Nós tivemos um trabalho aqui no domingo. Houve a comemoração do Ano Novo Astrológico, não é isso? E todos nós chegamos aqui, todo mundo estava, entre aspas, bem. Todo mundo se cumprimentando, trouxeram um pratinho de coisa, né? Torta, estava uma delícia. Uns bolos, uma delícia. Os sanduíches, uma delícia. A berinjela, uma delícia. Enfim, tinha tanta coisa gostosa. Pudim de leite moça que eu comi, que da outra vez eu não comi. Quando eu cheguei no pudim, já tinha ido embora. Aí a Cecília guardou um pedaço para mim, eu cheguei na minha mesa, falei, vou comer hoje. Um pudim de leite moça que a Laís fez, meu Deus, isso é uma coisa linda, uma coisa gostosa, uma coisa bonita. Aqueles pães, né, decorado, suco. Minha gente, foi uma festona gostosa. Como toda festa que a gente faz aqui na casa, é uma festa muito boa. Todo mundo traz o que ia comer em casa, traz para cá. E o pessoal come bem, viu? O pessoal tem uma fome danada. Macarrão, picadinho, tinha tudo. Tudo. Gostoso. Eu gostei de um bolinho que trouxeram, assim, bom, enfim, estava muito gostoso. A Nedi trouxe um peixe, que trouxe uma pimenta, que eu fiquei com a pimenta. Uma delícia, não é uma delícia? Delicioso. Até bobó de camarão trouxeram, que foi a Jocedi trouxe. Ela trouxe tanto que eu comi, hoje eu ainda comi no almoço. Então, a festa foi maravilhosa, estava todo mundo feliz com a festa. Festa denota o quê? Alegria. Nós vamos ficar alegres. E não deu outra. Teve muita dança. Quando você vai ver uma gira, a gira já é uma dança, uma coisa gostosa, né? E todo mundo dançando na festa com o objetivo de colocar o seu melhor e sentir o melhor no seu coração, isso nos deu uma leveza. E aí nós fomos nos curando, e curando a quem precisa, porque nós mentalizávamos o planeta, mentalizávamos as pessoas que a gente conhece, muitos espíritos que estavam aqui, com a nossa dança, né? Foi maravilhoso. Ao invés da gente fazer aquelas orações decoradas, sabe a oração decorada? A oração decorada, minha gente, se você faz, está tudo certo. Não estou aqui para criticar. Mas nós precisamos fazer a oração de coração. Nada contra. Mas pense naquele amigo acamado, naquela situação que não se resolve. Aí você dança. Aí você rebola. Sei lá. Você joga os braços para o alto. Você canta. E aquilo, você esquece os problemas. Você esquece na dança. Você vibra na música, em você. E a melodia vai expandindo primeiro para você. Aquilo é bom. Você dança, você canta, te dá um sorriso, né? Para aquele irmão que está doente, para aquela situação, você dança, você canta. Sabe por quê? Porque quando você dança, você canta, você busca o amor na vibração da dança. Traz no seu peito, expande em você toda aquela sensação gostosa, né? E aquilo se torna uma bateria energética. Nossa, eu me senti tão bem. Você estava dançando, estava na festa, estava dançando e pensei em você. E aí você vai se doando, curando você e a todos que estão nessa sintonia. Ah, mas foi na festa. De repente você pode fazer isso na sua casa. Por que não?
coloque uma música, vá dançando, vá expandindo, vá vibrando aquele amor da dança através da música para você e para todos os irmãos. Que coisa linda! Thank you.